Salve, monstros e monstras, começando aqui mais um vídeo, seu querido Darlen Shape na área. Hoje vai ser um vídeo um pouco diferente, tá rapaziada? Tá, monstros e monstras. Vai ser um vídeo um pouquinho diferente, que eu vou falar um pouco sobre a minha vida, sobre vlog, sobre exercício físico, sobre saúde, beleza? E um pouco sobre mim, tá? Eu acho que muita gente sabe pouco de mim. E eu gostaria de compartilhar isso com vocês, tá? Eu gostaria de compartilhar e fazer um vídeo mais interativo, um vídeo mostrando mais da minha rotina pessoal. E pra quem não sabe aí, eu fiquei um bom tempo sem fazer exercício físico, né? Tem mais de 6 meses aí sem fazer exercício físico. Então, esse é um vídeo explicando um pouco sobre, explicando um pouco uma nova etapa do canal, uma nova saga do canal, tá? Eu vou fazer uma série de vídeos agora sim. Eu quero ver o engajamento, quero ver o apoio da galera. Caso tenha bastante engajamento, caso o canal cresça, né? Eu fazendo esse tipo de conteúdo, eu continuo. Se não, eu penso em fazer diferente ou até mesmo paro de fazer. Tá bom, rapaziada? Vamos lá, Darlen Shape na área. Toca a vinheta, editor. Salve, monstros e monstros, começando aqui mais um vídeo com o seu querido Darlen Shape na área. Tava produzindo vários vídeos de academia, na verdade não é academia, né? Calistenia, exercício físico em casa, na pracinha e tudo mais. Antigamente, né, um ano e meio atrás aí, até mesmo foi aí desafio de 1000 inscritos, né? Teve desafio de 500 inscritos também e de 200 também. Entretanto, esse vídeo aqui não é um desafio, né? Como parei de malhar, parei de fazer exercício aí tem mais de 6 meses, né? O Darlen Shape ganhou uma barriguinha aqui gostosa, ó. Barriguinha gostosa. Então, eu quero mostrar pra vocês aí como que vocês podem até mesmo alcançar seus objetivos sem gastar nenhum dinheiro, né? Sem gastar nenhum dinheiro em casa ou numa pracinha. Aonde você estiver, você consegue aí conseguir um shape, conseguir uma saúde, conseguir uma performance, né? E como vocês estão vendo aí, uma pracinha de bairro, mostra pra lá. Bom, uma pracinha de bairro, né? E você pode fazer vários exercícios. Você só precisa aí de 30 minutos a 2 horas, tá? 2 horas eu acho que é até muito tempo pra quem tá começando a fazer exercício, né? E muitas pessoas. Pessoas que não conseguem fazer uma barra fixa, né? Que é esse movimento aqui. Muitas pessoas que não conseguem fazer uma barra fixa tem muito problema para isso, porque existem vários concursos aí militares, concursos públicos que precisa você ficar pendurado, né? Para as mulheres geralmente é 30 a 1 minuto aí ficar pendurado. E tem muita gente que não consegue fazer uma barra fixa. Ou porque a pessoa é muito magra, não tem nenhum condicionamento físico, nada de musculatura quase. Ou porque a pessoa está muito acima do peso, né? E aí a pessoa tem musculatura para fazer, mas está 10, 20, 30, 40, 50, 1 milhão de quilos acima do peso, né? E aí a pessoa não consegue fazer a famosa barra fixa e não consegue passar para o concurso militar ou concurso público, né? Porque concurso público a barra tem que passar do queixo, como vocês sabem. E como que você pode estar realizando a barra fixa, cara? Eu, no meu contexto, eu não conseguia fazer uma barra fixa. Eu fiz flexões fechada, altura do ombro, e flexões aberta, ângulo de 90 graus com o meu braço, beleza? Quando eu consegui aí, no total de 50 flexões abertas e 30 flexões fechadas, eu comecei a conseguir uma barra fixa. E uma barra fixa como? Errada, assim, ó. Eu fazia assim, ó. Ó, fazia jogando peso, jogando a perna, dando impulso, né, a minhoca, né? E vocês não precisam disso. Entretanto, se você começar a fazer barra fixa errado, que você até continue, mas procura um profissional, né? Procura alguém
que no mínimo tenha um conhecimento, nem que seja amador, mas um conhecimento mais avançado que você. Sempre procure alguém muito mais experiente que você para começar a atividade física. Se você começar da maneira que você está, sem nenhum conhecimento, tu pode ter uma lesão, tu pode se prejudicar no futuro. Até mesmo, por exemplo, a famosa academia. A academia, quem faz errado, com postura errada, dá escoliose, aquela coluna que fica que nem um S, né? Então, rapaziada, para vocês começarem a fazer atividade física, vocês não precisam de dinheiro. Vocês podem fazer na casa de vocês, como eu faço nas lives, flexão, abdominal, agachamento, polichinelo, circular. Isso tudo emagrece, cara, isso tudo emagrece. Pode caminhar, fazer uma corridinha com trote, né? Dar um trotezinho aí ali de 10, 20, 30 minutos, não importa, né? Não tem limite de tempo, porque para atleta, o atleta, ele sabe o seu condicionamento físico e seu objetivo. Existem atletas de velocidade, atletas de distância, né? Mas como eu falei de concursos públicos precisa que você alcance uma distância adequada com uma velocidade adequada também. Então eu recomendo aí você que está me assistindo, botar um objetivo máximo, né? Você que é uma pessoa normal, não atleta nem nada, de você conseguir primeiro correr 2 km ou 1 km, 2, depois 5, depois 7, depois 10, depois 15, depois 20, tá? Esse é o objetivo de vocês, conseguir correr sem parar, beleza? Então, rapaziada, o objetivo desse vídeo aí é apenas falar aí se vocês vão querer esse tipo de vídeo, né? Porque eu faço muito conteúdo do jogo Albion Online e gostaria de trazer um pouco da minha rotina, um pouco aí sobre saúde, um pouco aí sobre atividade física no meu canal. Dá uma diferenciada, tá? E vou continuar também com os conteúdos de Albion Online, beleza? É isso, rapaziada. E vou continuar também fazendo também nas lives, exercícios em casa e tudo mais. Como eu tô um bom tempo aí sem malhar, sem fazer exercício, a minha performance abaixou muito, né? Mas em 3, 4 meses eu consigo conquistar, se eu fizer tudo direitinho, alimentação e treinar forte aí você consegue, né? Óbvio. Não adianta você treinar fofo só por fazer, não. Você tem que se concentrar no exercício e fazer de forma que você quer evoluir de verdade. Você vai se esforçar, vai suar, beleza? É isso, galerinha. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Darlene Shape na área. Fiquem com Deus e boa sorte para o teu.